R$18,00 do preto e branco Mais R$24,00 do ouro Pois é Impressora G3160 Da Canon É Três meses quase já se passaram Hoje é 21 de 6 de 2023 E olha aí ó 5 de 4 de 2023 Foi quando a gente pegou essa impressora E usou ela pela primeira vez uma impressora muito bonita, muito compacta. Tem uma impressão bacana, legal. Mas, cara, que nem você acabou de ver no início do vídeo aí, ficou mais de um minuto. Ela fazendo, eu acho que uma limpeza deve ser de cabeça. Blá, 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 aí cantando, cantando. Cliente esperando. Eu não entendo, deve ser um problema de software da impressora aí. Infelizmente, tá? Porque, ó. Para quem tem aí a G4111, parada no caso, né? Nossa G4000 aí. Já falei muito sobre ela aqui no nosso canal. Nossa, que bagunça que tá essa aqui. Vamos que vamos. Mas o que é? Aqui não é mostra real mesmo, não tem erro não. Tem a G4111, na minha opinião, melhor impressora de todas. De todas. das Tive a Epson e tive aqui no G3100. É, eu tenho também uma, uma, uma HP. De Toner, mas aí também não dá para comparar. Toner é Toner, deixa lá, deixa quieto. Não vou nem falar. Essa aqui, ó. A PW1102. Então, ó. Estamos com a Canon G3160 e a Canon G4111. Deixa eu mostrar um pouquinho sobre ela aqui, olha só. Deixa eu colocar na manutenção. Modo configuração: configuração do dispositivo, alimentação, manutenção, verificação do ejetor, limpeza, limpeza profunda. Alinhamento de cabeça de impressão, papapá. Tá vendo? Ó, tem várias funções aí: impressão de modelo, modelo, papapá. Informação de cartucho, manutenção, configurações, F, informação de sistema. Vou dar um OK. Bom, sai o software né, que ele mostra. Deixa eu dar um voltar. Passou o gazeiro aqui. Vamos que vamos. Não vou cortar isso aí também. não Monitoramento: impressão de modelo, manutenção, alimentação, configuração do dispositivo, papapá. Deixa eu ver aqui manutenção. Impressão de modelo. Papel pautado, papel pautado. Bom, tem várias opções aí. Lista de verificação. OK, A4, papel comum. Número de cópias, 1. Um. Vai imprimir uma aí. Será que vai mostrar quantas impressões já foram feitas? Nas minhas contas já imprimimos nessa impressora aqui. Que é isso? Nem sei para que serve. Não sei. Fez um modelo aí de Pra gente tá ticando aí, é, eu queria muito baixar, imprimir um negócio lá que mostra quantas Informação de cartucho de manutenção, uso do cartucho, hum, entendi. Volta modo silencioso, modo eco, informação do sistema, não é o que eu preciso, tudo volta modo configuração, configuração do dispositivo. Alimentação, manutenção, impressão de modelo, monitoramento, informação do cartucho eu Não mostra aqui como vai para imprimir a folha de teste Deixa eu ver aqui, se eu apertar aqui, modo configuração, configuração do dispositivo Configuração de impressão OK Evitar abrasão, quantidade da... Foto, total, tal, tal, papapá, não, não é aqui Aqui também não Alimentação, manutenção, manutenção Verificação do ejetor. Vou colocar a folha, essa folha aqui mesmo. Para não ficar gastando folha à toa aí. E vamos mudar o OK. Beleza. Será que vai imprimir uma folha de teste? Vamos ver. O que temos aí? Vai imprimir uma folha de teste, ó. Vamos ver. Nas minhas contas, antes de eu ver aqui. E a gente fez a impressão aí e foram... 14 resmas, tá? Dessa data aqui, ó. Do dia 5 do 4 até o dia 21 do 6. 5 resmas daria o equivalente aí a. Oh, não, 15, 12, 14 resmas. É, 5 mil, 6 mil páginas. Consta que foi feita. Print blank. Não sei o que é blank, precisava ver. 3077 3040 Bom, 3000 páginas, eu não sei se a conta tá certa não. Eu acho que foi muito mais do que isso aí. Beleza? Vamos que vamos. Bom, tá boa ainda, ó, tá funcionando? Só que é o nível de tinta. Cara, quando quando encheu, encheu quase, até, encheu até no risco aqui, ó, já tá, vou ter que comprar tinta aí. As cores ainda estão boas. Mas eu tô aqui para falar sobre esse probleminha aí que ela fica travando. Como eu disse no início do vídeo lá, disse não, quando como mostrou, coloquei para imprimir três páginas, três páginas, imprimiu duas, e aí ela parou e resolveu fazer a limpeza de rolo, de se não, não sei o que, que é isso. Ficou lá escrito imprimindo e demorou, demorou, demorou até que resolveu imprimir. No caso, já tava fazendo aquele barulho a hora que eu liguei a câmera, tá? Eu falei: "Não, eu vou gravar um vídeo sobre isso aí, porque realmente é muito chato". Então assim, Opinião nossa aqui do canal conectados, vai comprar uma impressora? Olha o valor. Impressora multifuncional aí, a G3.160 Tá na média. Ó, Magazine Luiz 872 reais, Casas Bahia 989, na Keno mesmo 999, Calunga 1.079, Mercado Livre. Esse é o valor médio 900 reais, tá? Então se você cotar com certeza você vai comprar aí uma mais em conta, né? No valor de 870. Mas olha só, a G4111. Meu amigo, é o mesmo valor praticamente, ó. Média, R$ reais aqui, ó. Ah, tem essa aqui, a G3110. Que é muito parecida também. Recomendo. Tá, agora vamos falar um pouquinho de, sobre a G4111. Por que, que eu recomendo? Tem o ADF. Não tem esse BO aí da, dela ficar... Querendo fazer limpeza, principalmente no meio de uma impressão. O único defeito que ela tem comparado a G3100 e a G4100. O único defeito que ela tem comparado com a G3160 é que a G3100 não vem esse dispositivo aqui. Ó, que protege para não cair as coisas. Eu até agora não tive problema com queda de nada aqui dentro. Graças a esse dispositivo. Porém, é algo que dá para se evitar né, de derrubar as coisas lá atrás. Mas a G4111 tem o ADF, que é o dispositivo onde você coloca as folhas lá e ele puxa as folhas automaticamente para tirar a cópia. Qual que eu recomendo então? Vinha G4111, em segundo, G3100 e por último, a G3160. Por causa principalmente desse defeito aí, que eu me lembro é só esse problema. Mas é um problema que te deixa na mão. Você está precisando imprimir um papel, geralmente você precisa dele com pressa, né? Com, né? com agilidade ali. E aí o negócio pê, começa a fazer uma limpeza Te deixa na mão Não dá para recomendar uma impressora desse jeito Beleza? Mas mesmo assim é uma boa pedida Tem uma boa qualidade de imagem De impressão de imagem Impressão no preto também é bacana O scanner legal Deixa eu ver se não deu um defeito no scanner Se, deu, se tiver com defeito eu vou mostrar Acabei de verificar aqui Já não tá mais dando defeito Mas teve um dia que eu fazia o scanner e aí o documento escaneado ficava uma faixa preta, como se tivesse ficado aberto o scanner aqui, ó. Se você, bom, para quem não sabe, se você fazer um scanner e abrir a tampa, naquele momento onde o scanner está passando, se abrir a tampa, fica preto. É como se não tivesse escaneando nada. É, nota que a tampa do scanner é branca, tá, ok? Que é para caso você colocar algum item no meio, ele entender que é uma folha em branco que tem para escanear. Então, se abrir, fica preto. E aí ficava uma faixinha preta. Mas foi resolvido ali, eu não mexi em nada, simplesmente parou de uma hora para outra esse defeito aí. Mas é um problema complicado. Eu acredito que seja um problema de software. E aqui no mais hora menos hora, manda aí uma atualização. Mas eu não vou fazer reclamação de um negócio desse, que não tem como eu provar. Ou tem, se eu ficar gravando. É muito chato. Eu vou comprar outra G4111, não quero nem saber. Vou fechar os olhos, vou comprar outra. E essa aqui eu vou ver se eu vendo. Não vou dar continuidade não, bater cabeça. Ou eu continuo para poder mostrar para você se é boa ou se não é. Não sei o que eu faço, tô perdido. Eu sei que eu desanimei, viu? Quebrei a cara. O primeiro vídeo fiquei mó feliz com ela aí, com o funcionamento. Por ela ser compacta e tudo mais. Mas a G4111 e a G3100 funciona melhor. Beleza! Ficou longuíssimo o vídeo. Se você assistiu até aqui, deixa um comentário lá. Pô, eu assisti tudo. E me fala a cidade de onde você viu esse vídeo aí. Que a gente do canal Conectados fica muito feliz. Vamos que vamos. Até o próximo vídeo. Fica aqui com a minha impressora dando dor de cabeça pra mim. Ah. Tchau, obrigado.